Transportar! É isso aí! Explosão! Fera-X! Cuidado, Rangers! Toda energia que vai, tem que voltar! O quê? Ah, não! O quê? Ah, não! Ah! Haha, e aí? Que tal essa voltar? Só os sabres, pessoal! Transportar! Em posição e pronto para decolar! Em posição. Pronto. Zord de demolição, modo de batalha. Aqueles Rangers idiotas estão ocupados demais para me ver instalando meu dispositivo maligno. Parece que esse Gigadrone aguenta uns golpes. Uau! Responde, Devil. O Gigadrone tá absorvendo nossas explosões e mandando elas de volta. A gente precisa de uma mãozinha. Vai! Azul e eu damos conta do recado. Beleza, valeu. Vamos nessa, Cruz. Ah! Segura firme. Modo de batalha. Chegou numa ótima hora. Pode apostar que sim. Vamos atacar ele juntos. Explosão ligeira. Rabi, agora! Ataque da fera! Belo golpe! Isso que eu chamo... Luzes apagadas. Tá quase na hora do Jornal das 6. Ah, não! A gente tem que falar com a minha mãe. Acho que esse drone tá sob controle. Legal! Encontra a gente no estúdio de televisão. Vamos! Entendido, pessoal. A gente vai assim que der. Soco de guindaste! Legal! Agora é a minha vez. Transportar! Fera desintegrador da Chita! Zord de corrida! Golpe da Chita! Vírus eliminado. Parece que alguém mexeu na programação do Smash. Quem faria isso? Pessoal, fui eu. Você? Mas por quê? Porque eu sou o artista, não o Smash. Espera aí um pouquinho. Você pinta? É brincadeira, né? Não, é sério. O Smash me viu pintando, então eu tentei apagar a memória dele. Mas acho que eu apertei um botão errado. Ou dois. Você pintou isso? Uhum. Ravi, ficou ótimo. Tá bem da hora. Acham mesmo? Fenomenal. Valeu, pessoal. Significa muito. Eu guardei esse segredo porque não quero que a minha mãe descubra. Vocês viram como ela reagiu às pinturas do Smash? É... Ela não é muito fã de arte. Rangers, respondam. Detectamos uma invasão no armazém da fábrica de Morph-X no setor Delta 13. Precisam se apressar. Delta 13, entendido. Podem ir. Vou arrumar o sistema do Smash. Ele vai ficar bem, não é? Vai ficar tudo bem. Valeu. Olhem ali! Ei, você aí! Fica longe do Morph-X. Oh, Rangers! Ah! Oh, não! Não quero machucar vocês, mas eu vou! Não quero machucar vocês, mas eu vou! Oh, não! Você errou, mas a gente não vai! É hora de morfar! Ativar o poder da fera! Soltar a fera! Ah! Ei, espere! Ah! Por favor! Ah! Pare! Tá tudo dando errado! Scrozzle, preciso da sua ajuda para enfrentar os poderosos Rangers! Tira eles do meu pé! Agora! É a cara do Barcoil ficar de brincadeira com os inimigos. Morfando o modelo beta em Turbodrone. Deixa eu adivinhar, Gigadrone chegando. Exatamente. E o Nate está consertando o Smash. Estamos iniciando o Zord de corrida e mandando o Chris buscar você. Vai! A gente cuida desse fracote. Valeu! Modo de batalha! Cadê o Gigadrone? Devon, eu tô detectando alguma coisa lá de cima. O quê? Não se a gente te amarrar! Ataque de cabos! Por favor, me soltem! Gigadrone aéreo, eu preciso de ajuda! Tô chegando! Cuidem desse esquisito, tá bom? Pode deixar! Ei, volta aqui! Preparem-se para serem destruídos! Isso vai ser um belo teste para os nossos poderes de Ranger. Mas o que é isso? Quê? Quem é você? Sou eu, o Nate. Nate? E esse é o... Não é a melhor hora para apresentações. Venha! Depois eu explico. Não! Eu vou acabar com vocês! Os Rangers vão pagar caro. Scrozzle, manda o Gigadrone para acabar com eles. Antes que o mestre Evox acabe com a gente. Vocês dois disseram que o menino cientista era um bobão. Agora eu tenho que arrumar a bagunça de vocês dois de novo. Orfando o modelo Gama aspirador. Entendido, comandante. Nate, tem um Gigadrone na cidade. Podem ir. A gente cuida disso. Beleza. Toma isso. Qual o status de vocês, pessoal? Em posição. Em posição. Sistemas prontos. Eu estou vendo o Gigadrone. Tá tirando o Morph-X direto da torre. Vou precisar de ajuda. Estamos chegando, Devon! Em cima de você! Ele tem a mesma arma do Robotrol! Ah! Estamos ficando sem energia! Ele tá roubando nossas reservas de Morph-X! O Devon tá encrencado! Não por muito tempo! Raio veloz! Valeu pela ajuda! E espero que o Nate também esteja bem! Sai da frente! eletrônicos! Tem muitos! Isso vai ser divertido! Ei, Smash, vamos partir pro modo gorila. Entendo! Vamos mirar naquele Gigadrone. Temporal de foguetes! O aspirador dele tá entupido. Beleza! Megazord Fera-X, transformar! O Megazord Fera-X está pronto! Tudo pronto! Preparando lâmina Fera-X! Carregando armas principais. Transportar! Fera detonador! Ah! Hipergolpe! Fera-X! Ah! Vírus eliminado. Eu fui atingido. Transportar Morfador Striker. Vamos acabar com ele. Morfador Striker carregado. Dá uma licencinha. Vocês vão pagar por isso. Striker, raio da fera! Na mosca! Incrível! Pode ser até um bom imitador, mas ele luta muito mal. A gente pegou ele. Eu não teria tanta certeza! Vem! Volta aqui! Nate, precisamos dos Zords. Pode deixar, comandante. Vai, anda logo, Scrozzle. Ranger sem sorte? Ha! Tá fácil demais. Morfando modelo alfa em clonedrone. Megadrone a caminho. Devon, o sistema do seu Zord já tá online. A gente tá arrumando os outros. Valeu, Nate. Vocês ficam aqui e cuidam desse fajuto. Ah, também não preciso ofender, né? É. Ah, pega ele! Tomem frangote! Ponto pro Planetron! Tá na hora de deletar vocês de uma vez por todas! Agora é com a gente, Cruz! Transporta outra lâmina! Ah, não pode ser! Ele clonou nosso Zord! Mas não dá pra duplicar nosso trabalho em equipe, amigão. Integrador Fera-X. Canhão Fera-X, fogo! Não consigo sair dessa nem por uma cópia! Belo tiro! Bate aqui! E aí, Nate? Seus Zords já estão online. Eles encontram vocês aí. Entendido. Vamos nessa! Dois Zords de corrida? Ah, qual deles é amigo? Devon, acena pra gente! Ah, tá, que legal. Acho que a gente precisa de outra estratégia. Tem alguma ideia? Aham, mas acho que o Devon não vai gostar. Explosão ligeira! Problema resolvido. Megazord Fera-X, transformar! Megazord Fera-X, pronto! Carregando lâmina Fera-X! Carregando armas principais. Transportar! Fera desintegrador da Cheetah! Hipergolpe! Fera-X! Vírus eliminado. Devon, mandei sua localização para o Cruz. Beleza. O Rav e a Zoe dão conta do Chovatron. Eu cuido do grandão. Posicionar Zord de corrida. Vamos nessa, Cruz! Ah, legal! Vamos nessa! É isso aí, vamos lá! Sistema pronto. Em posição. Somos só nós dois, amigão. Cruise conectado. Explosão veloz. Zord de corrida, modo de batalha. Aí, Devon, tá na hora de dar uns socos tamanho drone? É, a gente vai enterrar essa pazinha de brinquedo. Peguei você. Vamos lá! Temporal de foguete! Ah, anda! Ah, não tá funcionando! Não dá pra desviar de todos os mísseis! Cruz, a gente tem que ser mais rápido! Tá pensando no mesmo que eu? Pode apostar, amigão! Quando eu avisar! Tá pronto? Zord de corrida, modo Cheetah. Uou! Isso é que eu chamo de velocidade, garoto! Peguei ele! Ataque da fera! Explosão da fera! Boa tentativa! Parece que não funcionou. Zoe, precisamos de um novo plano. Tenho uma ideia que talvez dê certo. Não sai daí! Vou atacar de surpresa. Pra onde eles foram? Toma isso. Mandou bem. Vamos acabar com ele. Mordida da perna. Transportar! Desintegrador da Cheetah! Zord de corrida! Ataque da Cheetah! Explosão Fera-X! Eliminado!